O Congresso e o Supremo temem discurso golpista de Bolsonaro em ato pró-Daniel Silveira. Ato que está marcado para o próximo domingo, dia 1 de maio, é feriado. O Felipe Frazão, do Estadão Conteúdo, conta que a cúpula dos poderes, tanto legislativo como do judiciário, é, teme uma explosão do presidente Bolsonaro caso ele participe dos protestos marcados para o dia 1 de maio em São Paulo, convocados pela base de apoiadores, pela base bolsonarista. Embora ainda não tenha confirmada a presença. Do presidente, a manifestação é vista como um novo teste de estresse da República. Numa escalada de enfrentamento marcada por um ato dentro do Palácio do Planalto, aquele que a gente mostrou aqui durante a semana, uh, colocou as eleições em suspeição e sugeriu uma contagem de votos pelas Forças Armadas, os bolsonaristas convocaram um ato em defesa do deputado Silveira, pivô desse choque com o Supremo e também da liberdade. Eles falam que é um ato. É, em defesa da liberdade de expressão.